Olha aí, galera! Natacha e Cauã! Valeu, galera! Vamos curtindo aí! Vamos jogar! Eu sou o Ramos-RJ.
Barreu, 1,50. 10 eu sou filho de mar, pai. 1,50, sou. Olha aí, pai. Acho que é uma bosta. Pra criança, vai, acho. E aí, negão? Esse aqui é. Pegou nenhum, galera. Calma, calma.
Vamos lá. Aí tem aquele branco. Vem, isso aqui é um forte. Isso aí também é forte.
aquele. Então, mano. Eita! Bota.